Isso é ruim. Isso é a árvore. Possui um espírito guardião. Um Kodama de verdade. Ultimamente, monstros vêm tentando roubar o poder sagrado do Kodama. Se isso acontecer, a árvore sagrada vai se deteriorar e morrer. Vamos absorver o poder do Kodama. Vai ser mais seguro. É, acho que é o melhor a se fazer. Temos que salvar o Kodama. Acho que pegamos os que estavam indo atrás do Kodama. A gente deveria pegar o poder dele e sair. Seguro com vocês. Cuidem bem dele, por favor. Tem gente que pira nessas torres de...